mas o que tá acontecendo aqui, gente? Pirou, Jéssica? Pirou? Acha que é terapeuta? Achou que é terapeuta? Cadê o diploma? Cadê seu diploma, querida? Vamos lá. Ah, boa noite, amorecos! Gente, tudo bom? Eu tô aqui pra gravar mais um Jazz Conselheira. Lembrando que esse é o terceiro vídeo desse tipo no canal, onde eu converso com leitoras, elas me mandam o que de errado tá acontecendo na vida delas. Tipo, fala que eu te escuto, sabe? Tipo isso. O que de errado tá acontecendo? E eu leio a história, o que ela me mandou, e dou minha opinião, tento me meter, sabe? Me meter na boa maneira e tentar te ajudar de alguma forma. Então, se você quiser participar desse quadro, conta pra mim sua história. O que você quer, uma opinião minha referente ao quê? O e-mail pra você mandar a sua história tá escrito aqui embaixo, vou deixar linkado aqui embaixo o meu e-mail. É só você mandar e eu vou fazer um vídeo sobre isso. Lembrando que eu não vou falar seu nome, nem sua idade, nem sua cidade, nem nada. A história de hoje é da Marcela. Lembrando que ela não chama Marcela, gente. É um pseudonome que eu tô inventando porque eu não posso falar o verdadeiro. Não liga pra sua madrasta. Madrasta já começa com má. Não é à toa, né? Madrasta é um bicho ruim. Não todas, não generalizando, lógico. Mas o que seu irmão fez não é culpa sua, gente. Pelo que eu entendi, depois eu conversando, ela foi passar férias na casa do pai dela e o irmão dela vivia com a mulher dele e com o filho dele dentro da casa do pai dela. E ela vive numa cidade com a mãe e foi passar férias com o pai. E nisso que ela foi passar férias com o pai dela, aconteceu do irmão dela, que vive sobre o mesmo teto que o pai dela, ser preso, e ela ficou se sentindo culpada porque a madrasta dela ficou jogando coisa na cara dela, que foi só ela ir passar férias lá, foi só ela chegar, que isso tudo aconteceu. Enfim, não se sente culpado por causa disso, porque o que tá acontecendo com seu irmão não tem a ver com você nem com ninguém. Ele tá pagando pelos erros que ele cometeu. Isso é com a justiça, sabe? A justiça brasileira tarda, mas não falha. E deixa que a justiça vai saber o que fazer com ele, o que é melhor. Primeiro de tudo, a primeira dica de todas que eu tenho pra te dar é não se sentir culpado. Porque não foi você que se envolveu com droga, não foi você que vendeu droga, não foi você que estragou sua vida por causa de droga. Se tivesse sido você, aí sim você poderia se sentir culpada e estaria no lugar dele na prisão. Outra coisa que eu tenho pra te falar é, não liga pra comentário maldoso, sabe? A sua madrasta, ela tá arrumando uma maneira de tirar a culpa dela. Ela, como mãe, tá se sentindo culpada, tá se sentindo como se ela tivesse falhado na missão dela, entendeu? Na missão dela como mãe. Ela tá vendo um filho dela, uma cria dela, dar errado, digamos assim. Então ela tá se sentindo mal. Enfim, eu não conheço a madrasta, não sei da índole dela, se ela é uma boa pessoa ou não. Ela pode estar fazendo isso de propósito, simplesmente porque não gosta de você, como ela pode estar só confusa, sabe? Só magoada, machucada por estar vendo isso acontecer. Vale lembrar que ela é um ser humano, sabe? Ela é de carne e osso. E ela tá passando por um momento muito difícil. Eu não tenho filhos, você também não. A gente não imagina o que deve ser para uma mãe ver um filho ser preso. Isso dá um nó na nossa cabeça, sabe? Dá uma coisa meio louca na nossa cabeça. Então o que ela tá falando nesse momento, sabe? Tipo, nesse exato momento que tá acontecendo isso tudo, não necessariamente é o que ela acha, as indiretas que ela tá mandando pra você. Enfim, você me contou que você se aproximou muito do seu pai nessas férias, entendeu? Apesar disso tudo que aconteceu. Então, cara, tipo, leva... Outra dica que eu tenho pra te dar é leva o lado bom disso tudo. Você ganhou um pai, sabe? No meio disso tudo, você perdeu um irmão. Não perdeu, porque ninguém é caso perdido na vida. As pessoas erram e pode se regenerar. Seu irmão pode sim estar arrependido de tudo que ele fez e vir a ser uma pessoa melhor, livre do vício. Então não considero que você perdeu seu irmão, mas vamos dizer que temporariamente, por enquanto, você perdeu seu irmão. Mas você ganhou um pai, sabe? Então eu acho que o que você tem que fazer é focar nas coisas boas, o que de bom aconteceu na sua vida nesse período. Você, não sei se você tem outros irmãos, tanto por parte de pai quanto por parte de mãe, se você tem outros irmãos, mas o que eu tenho pra te dizer é principalmente, tenha muito carinho, até mesmo com a sua madrasta, por mais sacana que ela esteja sendo com você. E principalmente com seu pai e com seus outros irmãos. Se esse seu irmão que for preso tiver outros irmãos, com a filha desse seu irmão, sabe, sua sobrinha, com a esposa desse seu irmão, porque eles mais do que ninguém, você conheceu seu irmão agora, tá se aproximando dele agora,
não tem muito vínculo e já tá sendo doloroso pra você, já tá sendo triste pra você ver isso acontecer. Imagina pra uma esposa, pra uma filha, pra um pai. Então, acho que a sua principal preocupação não tem nem que ser o seu irmão que tá preso. Claro que vocês têm que se preocupar muito com ele, que a cabeça dele tá pirando. E ele pode tanto usar essa experiência toda positivamente pra nunca mais se meter com vício, quanto piorar tudo. Essa experiência dele na cadeia fazer ele ficar mais viciado, mais ainda, entendeu? Dar um revertério geral. Então vocês têm que tomar muito cuidado com ele, sim. Mas, assim, mais cuidado ainda, vocês têm que tomar com o coração dessa mãe, com o coração desse pai que tá passando por isso, entendeu? E tira proveitos bons disso. Se você conheceu novos irmãos nessa jornada toda, outros irmãos, tipo, às vezes, Florzinha, deixa eu te falar um negócio, Deus coloca umas coisas na nossa vida pra testar a gente, pra saber da nossa capacidade, da nossa bondade, do nosso coração, do quanto a gente tá disposto a ajudar os outros. Então ele coloca testes na nossa vida, coisas ruins, pra saber a nossa capacidade de superar essas coisas ruins e pra fazer a gente dar valor a coisa boa, entendeu? Então, às vezes, é ter um irmão seu por esse lado triste, assim, esse lado ruim, que você vai dar valor a um outro irmão seu que é bom, que faz de tudo por você. Às vezes, aquele irmão seu que é bom, você não tá nem aí pra ele, e aí acontece uma outra coisa dessa com o outro, e você acorda pra vida, tipo, opa, mas eu tenho um outro irmão que é tão bacana. Então, sabe, às vezes essas coisas acontecem justamente pra gente se tocar e dar valor ao que é bom. E, tipo, você é capaz de superar tudo isso. Você é capaz de passar por tudo isso, porque senão Deus não permitiria que você estivesse passando. Ele só deixa a gente passar por aquilo que a gente pode, que a gente é capaz de passar. Minha dica, Flor. Minha dica principal pra você é não se permita. Não se permita que os outros façam com você aquilo que você não quer que eles façam. Então não se permita que a sua madrasta te deixe culpada, te faça sentir culpada. Não se permita que ela tenha esse poder na sua vida, entendeu? Você não é obrigada a nada, você não é obrigada a nada, entendeu? Então não se permita e não deixe ela fazer isso com você. Ela não tem influência nenhuma que você não permita que ela tenha, entendeu? E ela não vai conseguir fazer nada com você se você não deixar. Ó, eu te garanto que ela vai ficar muito brava, mas muito brava, se ela começar a vir cheia de ofensa com pedra na mão pra você e você simplesmente revidar com uma forma de carinho, com um abraço, com um sorriso, com sinto muito, com tô com você, eu entendo que o que você tá passando é difícil, sabe? E não esquece o seu pai nessa história toda. Seu pai não tem nada a ver com isso, entendeu? Tipo, seu pai é tão pai dessa pessoa que tá passando por isso quanto ela é mãe, entendeu? Então, tipo, seu pai precisa muito de você. Seu pai vai ficar muito mais chateado. Não queira ser mais um problema pra ele, entendeu? Seu pai já tá cheio de problema. Não queira ser mais um pra ele. Ele vai ficar muito chateado se ele ver que além desse problema pra ele resolver de ter um filho preso, ele tá ter que resolver picuinha de vocês duas, entendeu? Tipo, imagina como é que já tá a cabeça dele ainda ter que lidar com brigas entre a filha e a esposa. Não obriga ele a ter que tomar uma posição entre vocês duas. Você é filha, ela é mulher. É muito difícil pra ele fazer essa escolha, entendeu? Não obriga ele a isso, porque ele não tá no momento disso, não tá em condições pra isso. E é importante pra ele ter as duas do lado dele, entendeu? Porque você apega às coisas boas. Você apega a amigas que você gosta, coisas do bem, pessoas do bem. E ninguém mais do bem do que Deus. Então você apega muito a Deus, conversa muito com Deus, ora muito e pede pra Deus te manter calma, te manter serena, te manter plena de sabedoria pra saber lidar com isso tudo. Quando a coisa estiver difícil, eu sei que muitas das vezes vai parecer que a dor é tanto e você não vai conseguir superar, mas você vai. Vai pra um cantinho, reza, fala, Deus, me dá força pra superar mais essa, e ele vai te dar. E quem sabe quando seu irmão sair dessa, você também não leve ele pra esse caminho de Deus, não, com esse seu tempo que você tá agora pra você se aproximar mais de Deus, se isso te fizer você se aproximar mais de Deus, tenta fazer o seu irmão se aproximar também quando ele sair. Tudo que você aprender nesse período sobre Deus, sobre religião, não importa qual seja a religião, tipo, tenta passar pro seu irmão. Quem sabe você não consegue levar ele pra esse caminho, sabe, do bem, assim. Junto com se apegar coisas do bem, tem o se afastar de coisas negativas, entendeu? Tipo, se afasta de tudo que tá te fazendo mal, de pessoas negativas, de energia negativa. Você já tá com esse problema pra resolver, você não precisa de mais, entendeu?
Às vezes, a melhor maneira, às vezes, da gente revidar uma ofensa é justamente o contrário. Não é ofendendo igual. Alguém te ofendeu, vai doer muito mais nessa pessoa se você, que tá te ofendendo, se você revidar, do que se você ofender igual, tá? Se alguém te ofendeu, você rebate com ofensa, você tá sendo igual, sendo da mesma laia, farinha do mesmo saco, pagando com a mesma moeda, então isso não é legal. Então se ela te ofendeu, dá um gelo, sabe? A melhor maneira é a gente ignorar e de tratar todo mundo que ofende a gente é com gelo. Tá falando um monte de coisa que você não gostaria de ouvir? Sai de perto, bota o seu fone de ouvido, sabe? Vai pro seu quartinho, pra sua caminha, pro seu cantinho, vai escutar uma música de alguém que você goste, vai ler um livro que você goste, vai assistir meus vídeos aqui do meu canal, né? O que eu tenho pra te falar é isso, esteja do lado da sua família, mais do que nunca. Não briga, sabe? Evita briga. Tudo que eles menos estão precisando é briga. Usa muito do diálogo, conversa muito com seu pai, com a sua madrasta, com seus outros irmãos, até mesmo com a sua mãe, pra sua mãe ser mais flexível, pra você, poxa mãe, isso tudo aconteceu, eu não sei de que cidade você é e que cidade é, o seu pai é, mas enfim, isso tudo eu fui, vamos supor que você é do Rio e seu pai é de São Paulo. Poxa mãe, eu saí do Rio, fui passar um tempo com meu pai em São Paulo, isso tudo de ruim aconteceu, mas não é por causa disso que eu tenho que me afastar do meu pai, entendeu? Igual sua mãe tá achando que por azar da época que você foi, isso tudo aconteceu, que você tem que se afastar dele. Mostra pra sua mãe que não, sabe? Que pelo contrário, agora mais do que nunca você precisa estar do lado desse lado da sua família, entendeu? E assim, então, usa muito na conversa, Flor, sabe? Tipo, não briga. Tudo que eles menos estão precisando é de briga. E valoriza cada momento que você tá tendo com essa sua nova família, com essa sua nova descoberta. E toma isso como um aprendizado pra você. Tudo na nossa vida é aprendizado. Por exemplo, o que eu tô querendo dizer com isso tudo? O que você aprendeu com isso tudo? Que droga é uma porcaria? Que droga estraga vidas, estraga famílias, estraga histórias que poderiam ser lindas, sabe? História de sucesso, história de superação. Estraga caráter, estraga com tudo. E você com isso tudo aprendeu a nunca se envolver com droga. Então, às vezes, seu irmão precisou passar por isso tudo pra você ser uma pessoa que vai passar pela vida sem nunca ter se viciado em droga. Ele te ensinou isso, digamos assim. Então valoriza esses mínimos aprendizados que você teve com essa história toda. Evita briga, seja calma, seja serena no ambiente familiar, porque eles estão precisando muito de serenidade. E não abandona o seu irmão de jeito nenhum. Por mais que ele tenha errado, tenta ir na cadeia, tenta visitar ele. A vida já tá muito difícil pra ele. Vai na cadeia, visita, leva tipo uma comida melhor, presente, se você puder, uma lembrancinha, torna o dia a dia. O que eu tô querendo dizer com presente não é necessariamente coisas materiais, coisas pra tornar o dia a dia na cadeia menos dolorido, um doce que ele gosta de comer, digamos assim, entendeu? Tenha mais paciência com a sua madrasta, vai vendo isso, no meio disso tudo você descobre ela uma boa pessoa. E se não descobrir uma boa pessoa, se ela realmente for uma pessoa ruim, estiver fazendo isso pra te magoar, se com o tempo você perceber isso, manda lá pra merda e esquece, ignora. Pessoas ruins, pessoas que não fazem bem pra gente, a gente tem que ignorar, a gente tem que fingir que existe da face da terra, sabe? Basicamente é isso. Então é isso, usa isso como superação. Quando alguém passar por histórias parecidas, se você vê uma amiga sua passando por algo semelhante, conversa com ela, dá esse toque pra ela, tipo, manda esse vídeo pra ela assistir também, cara, mano. Tipo, fala, sabe? Às vezes, olha o quanto você aprendeu com isso. Você é muito novinha e aprendeu tanto. Tipo, sabe? Você fez um curso, Deus colocou um aprendizado imenso pra você. Enfim, não, a dica principal é não se sinta culpada, pelo amor de Deus, sabe? Tipo, nada disso aconteceu porque você saiu da sua cidade e foi passar férias na cidade do seu pai. Não foi você que colocou um pó no nariz do seu irmão, não sei nem que droga que ele usa, que ele se viciou, que ele tá vendendo, enfim. Mas não foi você que levou ele pra esse caminho, sabe? Não foi. Você não obrigou ele a nada e as pessoas têm livre arbítrio. Livre escolha. A gente só faz o que a gente quer fazer. Então, tipo, seu irmão não tá nessa forçado. Ele não fez nada do que ele fez forçado. Fez sabendo, consciente e querer, até porque ele é um adulto, né? Adulto tem consciência do que tá fazendo. Então fez na consciência e porque quis fazer e agora ele tá pagando com justiça as consequências dos atos dele. Porque na vida, infelizmente, a vida é assim. A gente paga pelas nossas escolhas. A gente tem
todas as escolhas possíveis. A gente é livre justamente para poder fazer o que a gente quiser da vida. Só que se a gente fizer uma escolha não tão bacana, a gente paga por elas. E o que tá acontecendo é só isso. Ele tá pagando por uma escolha infeliz. Vai pagar, e depois que ele pagar essa dívida com Deus, com a justiça, com a terra, ele vai ser livre para ser uma nova pessoa com novas escolhas na frente dele, entendeu? Tipo, com novas opções de acertar ou de errar de novo, né? E quando ele passar isso tudo, que ele superar isso tudo, tiver livre de novo, vocês vão ter que estar muito firme do lado dele, muito forte, muito presente na vida dele para ajudar ele a fazer as escolhas certas dessa vez, entendeu? Que ele vai ter uma nova chance, um novo livro de escolhas, digamos assim, na frente dele. Vocês vão ter que, dentro desse livro de escolhas, ajudar ele a ir lá apontar para certa, entendeu? Não para errada novamente, igual ele já apontou. Então vocês têm que estar muito presentes, muito unidos, por isso evitar a briga. Família tem que estar unida nessa hora, todo mundo pensando junto, respirando junto, entendeu? Então é isso, eu espero muito ter te ajudado, não se sinta culpada, tira toda a culpa do seu coração, começa por aí, pra você se sentir bem nessa casa, com essa nova família que você descobriu, você precisa estar de coração aberto pra eles, pra receber eles, pra ver o que eles são, o que eles têm pra te dizer. E então, pra estar de coração aberto, tira toda e qualquer culpa da sua vida. Sua madrasta mandou uma indireta? Entrou a 100 km por hora aqui, a indireta, saiu a 200 aqui. Porque você sabe da sua índole, você sabe do seu caráter, mas ninguém nessa vida, entendeu? É você é responsável pelo que você faz, pelos seus acertos, pelos seus erros. Então você sabe da sua índole e do seu caráter, que você não é culpada disso tudo. Então se a sua madrasta diz que você é, legal, aqui entrou a 100, aqui entrou a 200 mil, se for possível. Então é isso, se cuida, tipo, boa sorte nessa trajetória toda e me conta no que isso tudo deu, tá bom? Então é isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal, tá? Que eu quero muito, preciso muito. Pra você receber tudo em primeira mão, pra você saber quando eu posto vídeo, quando eu não posto vídeo também. Dá like pra mim, porque isso é a coisa principal pra quem trabalha no YouTube, gente. Quer ajudar um YouTuber? Foi com a minha cara, me achou meu cabelo ruivinho, bonitinho? Quer me ajudar? Like. Primeira coisa de tudo, like. E se inscrever no canal. Espero muito de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau!